Filma, filma, sargento aí. Cuidado aí, viu? Cuidado aí pra ele não querer ir pra cima de você. Chega. Tá sem força. E aí, senhores? E aí, ó. O Xixi já ficou animado, rapaz, olha. Então, o carreiro é esse aí. São um povo maldoso, terrível. E ele é espertinho, rapaz. E aí, saiu correndo o bichinho? Olha, tá animado, coitado. Eu posso não levanta o bichinho.